Nothing more for you. Olá, Barão de Meu Gasto. Estamos hoje aqui no gabinete recebendo a equipe do Sintra e a engenharia, mostrando a nossa população aqui, o secretário, o nosso engenheiro, o projeto da rede de esgoto e tratamento de esgoto dentro do município de Barão de Meu Gasto, tá? Isso é um passo para o avanço para o município. Tá? O município só tem a ganhar com esse projeto, tá? Que é uma parceria do nosso governador, Mauro Mendes, com a Prefeitura Municipal do Barão de Meu Gasto. Quero imensamente agradecer ao nosso governador, Mauro Mendes, a toda a nossa equipe da gestão, que estão fazendo essa parceria, para que possamos futuramente resolver e solucionar o nosso problema, que é a rede de esgoto. Então, muito obrigada. Nothing more for you.